Thiago, vamos trazer informações agora sobre um caso triste, de um caso de estupro envolvendo um homem e a própria tia. O caso aconteceu em Luiz Correia. E a polícia fez a prisão do responsável. E tem imagens do momento. Conseguiu sim pegar esse indivíduo ontem lá em Luiz Correia. O fato aconteceu dia 3 de setembro, portanto, há pouco mais de um mês. E a polícia conseguiu pegar nesse casebre aí, ó, este rapaz. Aí são policiais civis da equipe de Luiz Correia, cumprindo o mandado de prisão preventiva expedido pela justiça. Esse homem aí, ele é acusado de estuprar a própria tia. O crime aconteceu na casa dele. Uhum. E a mulher... Essa é a casa? Não nessa casa. Ah, tá. Na casa dela, desculpa. Tá. E ela é considerada vulnerável, Joelson. Ela teve um problema, uma doença cerebral e ela não anda nem fala. Meu Portanto, Deus. Ela não poderia se defender. E aí ele aproveitou o momento em que a vítima estava sozinha em casa, entrou e manteve relações sexuais forçadas com ela. O que ele não contava? Ah. É que uma irmã dele percebeu essa movimentação e filmou pelo celular a ação, e quando flagrou ele cometendo o crime, no flagrante lá, ele terminou sendo surpreendido, se vestiu, saiu da casa como se nada tivesse acontecido. Ah. E essa própria irmã relatou à polícia que desconfia que esse rapaz estava entrando na casa da tia à noite, pelo telhado, para não deixar marcas de arrombamento, para cometer outras violências sexuais contra esta mesma vítima. Que coisa, Thiago. A Polícia Civil investigou em Luiz Correia e a vara única da comarca lá de Luiz Correia decretou a prisão que foi cumprida ontem por policiais aí que estão atuando no litoral. Essa equipe tem à frente o delegado Edvan Botelho. Delegado Edvan Botelho, muito bem. Imagens, portanto, flagrantes da prisão desse homem acusado de estupro.